最後に一つだけ、バウンティーラッシュはですね、おかげさまで全世界1億ダウンロードを突破いたしました。E sejam bem-vindos, rapaziada, mais um vídeo no canal, estamos de volta, galerinha, com mais um vídeo. Rapaziada, como de costume aí, deixa seu like aí se você escuta meus vídeos, se inscreva no canal, conseguimos bater a meta de 5 mil e vamos que vamos, rapaziada. A meta agora é 100 mil inscritos, vamos lá que a gente vai conseguir sim, com certeza. E rapaziada, eu ontem, acho que quem alguém assistiu, a gente ainda tá aí na comemoração do One Piece Day, né, tá rolando lá no Japão. E tudo que envolve One Piece, né, eles lançam algumas coisas, como jogos, né, algumas coisas a mais, deve ter alguma festividade lá no Japão, né, quem pudesse ir, né, velho, no Japão poder ver as comemorações, deve ser massa demais. Mas ontem eu tava assistindo, eu tava tendo uma live do One Piece About Rush, né, só que, na verdade, foi o campeonato, né, foram mais campeonatos. Começou, se eu não me engano, foi 10 e pouca, e aí teve 11, eu até assisti um pouco, até 2 e pouca da manhã, depois falaram que ia voltar 3 horas da manhã, eu não assisti, eu fui dormir, porque muito tarde, só que aí eu acordei de manhã, a gente teve um trailer aí, como vocês viram no início, né, dos downloads que já teve no jogo, né, a gente teve o Nika aí, teve alguns outros Extreme, e como eu falei, cara, foi de certo, foi o que eu falei mesmo. Nosso próximo Extreme aí, o personagem, vai ser o Genks Camusari, né, como vocês viram aí no final, né, provavelmente ele vai vir, como vocês viram, vai ter uma live agora dia, agora não, daqui uma semana, dia 19 do 8, marque essa data aí, que vai ser dia 19, a live de, que vai falar, né, sobre ele, e vai revelar, e vamos ver como é que ele vai ser, né, esse Genks Camusari. Vamos ver como é que vai ser o traje dele. Vai ser o Genks agora V4, rapaz. Vai seguir Extreme, vai ser V3, né? Porque só tem o do Marineford e Filme Red. Essa unidade aqui é de filme, né? É uma unidade bem rara, no caso. E tem o Genks de S-Blue, né? Que é com os dois braços. Que é bem fraco, é o mais fraco de todos, mas... O que interessa é mais o Extreme. Então a gente vai ter o V3 aí agora, Genks Camusari, muito da hora. E também ontem chegou aí o banner do Luffy Nika, né? A gente tem 10 dias aí, ele vai sair dia 21. Então, como a live vai ser dia 19, então dá pra... Quando chegar, provavelmente quando a live vai ser dia 19, o Genks, quando ele vir, ele deve chegar na madrugada do dia 20. Do dia 20 pro dia 21. Com a saída do Nika. Certeza que ele vai sair com a saída do Nika. Porque o Rob Lucy ainda tem 16 dias. Então ele vai ficar aí ainda. Então com o Nika sair, o Ruivo entra. O banner dele, né? Cara, realmente vale a pena. O Luffy Nika ainda hoje. Ele é um personagem muito bom. Ele é um personagem... O personagem mais completo que tem no jogo, né? Porque ele é... Três elementos, né, velho? Então, ele é o único personagem que tem três elementos. Ele é Defender, ele é Atacante e Runner. A Big Mom, ela é Defender e Runner, né? O Rob Luce, ele é Runner e Atacante, mas é o único que tem três, cara.
Tem um personagem mais completo que tem, eu acho que não vai ter outro, né? Personagem tão mais completo. Ele, além de ser três elementos, ele é tem três skills, então realmente é um personagem, um dos personagens mais completos que tem no jogo. Vale a pena? Vale sim pegar ele, velho. Ele é um personagem ainda muito bom que vale no meta. Ele é um personagem que vai demorar uma cota de sair do meta, tá ligado? A porcentagem dele tá 0,200%, normal, né? Como ele é um personagem muito bom e novo ainda, então a porcentagem dele vai ser alta mesmo, né? Agora, assim, eu recomendo, se vocês realmente querem, né? Tá interessado em pegar ele, eu recomendo gastar ele, né? Porque ele é um personagem, entre os dois aqui, eu prefiro o Luffy e Nika. Entre Rob Lucy e o Nika, se eu fosse começar, eu pegaria o Luffy e Nika, sinceramente. Eu não vou gastar porque eu tenho ele na minha conta secundária. Então eu não vou gastar aqui. Se eu consigo juntar pra poder pegar o Genks Camussari, né? Vai que a gente dá sorte aí de conseguir pegar ele, né? Top. E a gente não vai ter o Gar por enquanto. Provavelmente, minhas teorias, a gente vai ter a luta nos próximos episódios, a luta de Aokiji versus Garp, né? Pra quem, eu não vou dar spoiler aqui, mas vai ter uma luta bem insana dos dois, né? E vai ser uma luta bem interessante mesmo, né? Eu creio que o Garp ainda vai vir, provavelmente. Ele deve vir talvez com um elemento diferente, né? Não, eu arrisco dizer X, eu não sei. Mas posso dizer que eles vão trazer os dois, né? Aokiji, certeza, já lutando, porque Aokiji mostrou realmente uma força bem assim, interessante, né? Agora no anime, lutando contra o Garp, no mangá. E o Garp também, né? Ele realmente revelou a sua força agora na sua idade avançada. A gente não sabe muito sobre a força, porque tem um flashback do God Valley, né? Que lutou ele e Roger contra os Piratas Rocks. Então, assim, no auge dele, que ele foi chamado de herói, pô, o cara era insano, né, velho? O cara era embaçado. E então, assim, eu acho que vai ter ainda um novo personagem do Garp e Aokiji ainda. Mas eu acho que vai ser durante esse aniversário aí. Eu acho que ele provavelmente deve finalizar com Barba Negra, velho. Eu acho que já tá na hora desse Barba Negra vir aí. Eu acho que o aniversário de final do ano vai ser com Barba Negra. Vai vir ainda o Garp. E o Aokiji, eu creio, tá ligado? Mas eu acho que não deve vir por agora, entendeu? Que a comemoração do aniversário vai continuar aí até, né? Porque esse é o Ruivo, ele é o Extreme do One Piece Day, né? Isso aí vocês podem ter certeza. Esse é o personagem de agosto, é um novo personagem de agosto. Então, todo ano é assim. Quando ele se inicia o aniversário, é o X do início do aniversário da campanha. E tem um X do One Piece Day que eles lançam. E depois, possivelmente, no caso a gente está em agosto, setembro, outubro, deve ter outro Extreme, que pode ser o Garp ou o Aokiji. E no final do ano, de janeiro, aí é o Extreme mais quebrado que tem, que é o aniversário que fecha, o personagem que fecha o aniversário, né? Bom, rapaziada, então é isso. Trouxe um vídeo aí bem rápido para vocês, explicando aí sobre o que veio, né? Achei bem interessante aí os campeonatos, bem legal mesmo, né? Lá eu assisti um pouco, né? Os japoneses jogam bem pra caramba, é bem legal. Mas o que tá faltando também é, poxa, eles poderiam vir uma nova atualização pra dublar isso aqui, né, cara, pra português, ou trazer novas plataformas, né? Mudar. Bom, mas acho que mais pra frente o Baltiosh tá ficando mais conhecido, né? Talvez eles mudem muitas coisas a mais. E também a gente vai ter o reajuste, né? Amanhã não, acho que é segunda, né? Se eu não me engano, é segunda. A gente vai ter o reajuste aí do mano. Ele vai ficar insano, velho, Roger no meta. Você tá louco? Porque as skills dele ficam invencíveis. A skill dele 2, foi o que eu falei. Ele não vai receber com knockback. Então você vai ficar pressionando ele, alguém vai soltar skill em você, ele não vai receber, ele não vai ele não vai cancelar. Aí ele vai conseguir carregar até soltar, velho. Cara, isso vai ficar insano. Com o Camussari também, anula a defesa e outras paradas, vai ficar invencível. Vai ficar insano, velho. Eu tenho ele no... Então eu vou usar ele bastante ainda. São personagens muito bons que às vezes são esquecidos, né?
como agora tem o esse V2, né, o Roger, então tem que dar valor ao V1 também, né, para ver se ele volta. Bom, rapaziada, então é isso. Eu vou indo nessa, trouxe para vocês aí um vídeo aí mais sobre o que tá por vir, né. Espero que tenham curtido aí. Não se esqueça, deixa o like, se inscreva no canal. Valeu, até o próximo vídeo. Falou!